como a gente deixar aquele puff que tá tudo abandonado, lá no tudo preto, sujo, velho, caquético. Então eu vou ensinar vocês a deixar ele novinho. Peguei lá nos meus perdidos e ele está muito mega sujo e eu vou deixar ele na cor original, com efeito novinho, para vocês decorarem a casa de vocês aí, olha, e deixar o seu Natal e a sua casa linda para os seus convidados. Então vamos aproveitar o que a gente tem, porque estamos num momento de crise. E nessa crise, temos a dica da Gil. Bora lá! Então, para fazer essa limpeza, a gente vai precisar de uma água, e um vinagre, um sabonete branco Lux de preferência, uma escovinha macia e um pano para a gente retirando e fazendo a lavagem a seco. Então vamos começar. A gente vai colocar aqui, ó, na água, vinagre. Por que o vinagre, gente? Porque o vinagre vai ajudar o tecido a ficar com uma cor mais renovada, ficar com uma cor de novinho, tá? E o sabonete é pra gente tirar a sujeira braba que tá lá no puff, que ninguém merece, né? Então, vamos lá. Eu vou colocar essa água aqui no borrifador. Vou botar aqui, gente, pra poder me facilitar. É opcional. Coloca aqui no borrifador. Se vocês quiserem, aí fica melhor. Aí a gente vem e borrifa essa água. A gente vai usar o sabonete, vou até borrifar um pouquinho de água aqui. Agora começa o cheiro do vinho. Água, quando eu borrifei a água caiu no olho do câmera. Passando o paninho, ó, e vai tirando excesso pra vocês irem vendo, cara, como é que tá ficando, né? Meninas, então é o seguinte, ó, eu vou continuar aqui a limpeza e depois eu venho já com ele já limpinho, só mostrando pra vocês como ele fica úmido e depois que ele seca, que vai realmente revelar a cor do puff. Então, isso varia de acordo com o tecido do seu puff, né, com o material que foi feito e com a quantidade de sujeira que tem no seu puff, né? E aí que vai variar de quantas vezes você vai usar essa misturinha e ir lavando. Por isso que o importante é vocês sempre estar pegando, ó, fez, passou. Aí você vem com o pano úmido e tira o excesso. Por quê? Pra não absorver a espuma lá de pano, porque se a gente deixar com muita água, ele vai absorver e vai molhar a espuma de dentro, entendeu? E o nosso objetivo não é esse. É fazer a limpeza por fora, né, a seco, sem que haja penetração na espuma lá dentro do puff, né? Então aí agora eu vou continuar limpando, continuar esfregando aqui. E daqui a pouco a gente vem e eu mostro pra vocês ele já todo limpinho, antes da gente colocar pra secar. Pra vocês verem úmido como fica. Ele não é branco, até porque eu não compraria um puff de tecido branco, né? Porque é loucura. Ele tem um fundo meio bege, porque ele imita como se fosse uma folha de jornal, tá? Então ele tem aquela cor meio tipo de folha de jornal. Aí agora, gente, tô tirando aqui, ó. Tirando excesso de água e vou depois vir com ele sequinho pra vocês verem. Ele lembra uma folha de revista, de jornal, né? Essa é a proposta do puff.
Por isso, então ele não é branco, tá? Então, meus amores, essa é a dica. Espero que vocês tenham gostado da dica. Não esqueça de se inscrever no canal e de dar um gostei no vídeo. Então, meus amores, fiquem com Deus e até amanhã com a próxima dica. Fui!